Foi divulgada na terça-feira, 3 de outubro, o calendário para o torneio da Wild Card da FIBA África, que acontece de 22 a 24 de outubro na cidade de Yaoundé, Camarões. De realçar que a seleção nacional foi convidada pela FIBA África a estar presente no torneio com os melhores segundos classificados de 4 das 5 zonas envolvidas da fase preliminar para decidir a última vaga à fase final de qualificação para o AfroBasket 2021.